No último dia 29 de maio, mais um grande nome do direito nacional esteve na FAP Taguatinga para receber a comenda como grande jurista projeção. Foi o desembargador Paulo Sérgio Rangel, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Ele falou sobre a redução da maioridade penal, posicionando-se contra esta proposta. Acompanhe. Quem esperava um entendimento alinhado ao clamor popular pela redução da maioridade penal como solução para a diminuição da violência, acabou por não encontrar ressonância no palco do evento Grandes Juristas, realizado na FAP Taguatinga no último dia 29 de maio. Homenageado como um dos 24 grandes nomes da história do direito nacional, o desembargador Paulo Sérgio Rangel, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, recebeu a comenda de grande jurista e falou para um auditório lotado por alunos de direito e professores do curso sobre um tema espinhoso: a redução no Brasil da idade mínima para que o indivíduo possa ser encarcerado. Oriundo de uma família humilde, o ex-porteiro de edifício que se transformou em emérito e brilhante jurista, tornando-se o primeiro negro a ocupar o cargo de desembargador de um Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, Rangel foi enfático ao combater a tese de redução da maioridade penal. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui falando como aluno da Faculdade de Projeção, do curso de Direito, e eu gostaria de dizer que eu vejo com bons olhos esta iniciativa da faculdade no sentido de agregar valores, conhecimentos, mesmo para mim, como iniciante de um curso tão complexo como é o curso de Direito. Eu acho extremamente importante para o meu progresso, para a minha formação. Eu vislumbro coisa, eu tenho sonhos grandiosos nesse segmento. E, enfim, eu espero usufruir da melhor forma possível. É uma oportunidade excepcional, creio eu que não deve ser perdida nem pelos semestres à frente também. Eu até fico chateada por coincidir com aulas e alguns professores, infelizmente, ter que correr com a matéria ou poder não liberar os alunos. Mas são estudos aqui, são palestras dadas a nós, como você está falando, que vai fazer o diferencial no futuro, numa monografia, no caso. Eu já dei início à minha. E esse tema é um tema recorrente que eu vou fazer minha monografia. Então está me auxiliando. É o segundo jurista que vem aqui falar sobre esse tema. E para mim tem sido ótimo para nos auxiliar e nos clarear e nos tirar desse meio que todos nós somos incluídos, que é o da mídia, infelizmente, e de a gente ficar alienado. Só aquele tipo de opinião. Então é bom uma opinião de quem está dentro do ramo que nós queremos estar dentro. É bom uma opinião jurídica, uma opinião de quem conviveu com os livros e quem hoje pratica os livros. Não uma opinião que a gente vê na televisão de quem não tem conhecimento e fala que simplesmente tem-se ou não, no caso aqui, reduzir a minoridade penal. Eu fico muito satisfeito, fiquei muito feliz, emocionado pela homenagem que me foi prestada pela projeção. É claro que você faz sempre uma retrospectiva da sua vida e vê todos os caminhos que foram percorridos até chegar aqui. E aí você verifica que fez o caminho certo. A projeção, quando me faz essa homenagem, como já fez a outros, ela reconhece uma história de vida. Ela reconhece toda uma história que está por trás dessa titulação. Que eu acho que o mais importante hoje já não é tanto se eu sou desembargador, se eu sou doutor. É se eu sou um bom ser humano, se eu tenho bons exemplos para passar para essa juventude que está galgando aquilo que há 30 anos atrás eu estava querendo também. Então, eu fico feliz quando eu tenho essa oportunidade de trocar essa energia com esses jovens e participar de um evento desse. E quem me possibilitou isso foi a projeção com essa homenagem, que eu fiquei muito lisonjeado, muito feliz. Porque eu conheço a realidade hoje brasileira, conheço a realidade do sistema penal, eu fui policial civil, fui promotor de justiça criminal e sou desembargador criminal. Então eu sei que o sistema penal hoje, se nós reduzirmos a minoridade penal, o que nós vamos fazer é explodir com o sistema, explodir com a violência, aumentar a violência. Nós não vamos resolver problema nenhum, nós vamos criar mais um problema. E como eu tenho consciência e noção desta realidade, eu sou contra. Eu digo sempre que essas crianças, esses adolescentes, nós temos que lutar para que eles entrem na escola, é a educação. Nós não vamos construir um país se não através da educação.
Sem dúvida, mais uma noite histórica de muita diversão, Conrado, mas sobretudo de muita aprendizagem. É, acredito que o que foi colocado aqui pelo nosso grande jurista Paulo Rangel, como história de vida, como experiência, como vivência, certamente acrescentou e nos deixou aqui embebecidos com o que tinha a dizer. Para além disso, demonstrou também ter uma linguagem fácil, simples e com muito conteúdo. Conseguiu, com uma linguagem extremamente acessível, dar o seu recado e, sobretudo, nos motivarmos. Estamos profundamente energizados para dar continuidade com as nossas tarefas dentro dessa casa de ensino, dessa casa de educação. Mais uma noite histórica do Grupo Projeção. E assim, uma noite bastante significativa, até pela fala do desembargador, porque ele representa aqui aquele esforço pessoal de todos nós, que é a nossa história de vida, dos nossos alunos, de alguns professores, da minha em especial, de esforço, de perseverança, de acreditar no que tem que ser feito, de muito estudo, muita dedicação, e isso dá resultado. Então o exemplo dele, a fala dele, corrobora tudo aquilo que acreditamos de ideal de vida, que é lutar pelos nossos sonhos, pelos nossos ideais. Quem foi porteiro de uma comunidade do Rio de Janeiro e chegar a desembargador do Tribunal de Justiça, isso é extremamente significativo e mostra para os nossos alunos que é possível crescer, que é possível se desenvolver, desde que você acredite naquilo que você faz. Então é uma noite brilhante, sem dúvida, a Escola de Ciências Jurídicas e Sociais coroa com essa presença do desembargador Paulo Rangel o projeto Grandes Juristas. Sucesso total. O TV Projeção vai ficando por aqui e volta na semana que vem. Até lá!